Vem viajar com a gente e aprender um pouco de francês, pessoal. A partir de agora, eu vou misturar um pouco de francês com português. Ici on était dans le bus. Aqui nós estávamos no ônibus, que no Quebec se diz l'autobus. A gente decidiu de ônibus porque nós tínhamos apenas uma valise, une valise, que é uma mala. Donc là on est arrivé à l'aéroport. Aqui nós chegamos no aeroporto. Aéroport é aeroporto em francês. E estava frio em francês a gente diz il faisait froid. Il faisait froid é estava frio e no presente é il fait froid, está frio. Fumaça em francês a gente diz fumer, de la fumée. E aqui nós estávamos indo para os départ. Départ em francês é Partidas. Partidas. Um départ, uma partida. Les départs, as partidas, tá? E on va prendre l'ascenseur. Isso, a gente vai pegar o elevador. Ascenseur em francês é elevador. Isso aqui em francês se diz passeport. Passeport. Un passeport. J'ai un passeport français. Eu tenho um passaporte francês. Essa parte aqui do aeroporto, de l'aéroport, é. Le controle. Le controle de sécurité é onde a gente passa o controle de segurança. E essa é uma parte muito querida que é o duty free. Duty free é onde a gente compra as coisinhas, né? Sem taxas. Sem taxa. Sem tax Le duty free. Jean-Michel aime cette partie, Jean-Michel gosta desta parte. E j'ai acheté un parfum. Eu comprei um perfume. J'ai acheté le parfum Miss. Isso mesmo. Isso daqui é les escalators. Les escalators. E aqui é une sala d'attente. Une sala d'attente, que é uma sala de espera. E ici, nous avons les toilettes. Aqui nós temos os banheiros, tá? Les toilettes. Sempre no plural, gente. Les toilettes. Isso daqui em francês é un écran d'affichage. Un écran d'affichage, que é uma tela de affichage, não sei como dizer em português. E o nosso voo ia para Orlando, avec Air Canada. E se nós vamos les arriver, les arriver que são as chegadas, e aqui nós temos les correspondances, les correspondances são as correspondências. E ici, vous avez un couple très fatigué. Aqui vocês têm um casal bem cansado. Gente, nós estávamos super, super cansados. Là bas, c'est la porte d'embarquement, porta de embarque. Isso mesmo, portão de embarque, né? No caso em português, la porte d'embarquement. Isso daqui eu chamo de passerelle, passerelle, une passerelle, une passerelle, que é uma passarela para euh, ligar o aeroporto com o avião. E lá, on est dans l'avion, para dizer que nós estamos no avião. As cadeiras, a gente, a gente chama em francês de siège, un siège, d'accord? Isso aqui se chama de tablette, une tablette ou la tablette de l'avion, tá? Que é a tablette do avião. E isso aqui em cima, gente, é um suporte para tablet, mas tipo iPad, tá? Então, un support à tablette. Un support. Um suporte, tá? E isso daqui, gente, é um coussin. Coussin, que é travesseiro. E esse daqui, especificamente, é de viagem. Un coussin de voyage. Un coussin de voyage. Cuidado com a pronúncia, tá? É voyage, voyage. Não vai dizer voyage, tá? Para descrever essa cena em francês, você vai dizer Jean-Michel. Gonfle le coussin. Essa parte aqui do avião, c'est la tête, la tête, que é a cabeça do avião. Onde fica o piloto é o cockpit, cockpit. E a parte de trás, c'est la queue, la queue, que é a parte de trás do avião, la queue de l'avion. E aqui nós estamos preparados, ou seja, on est é prêt, on est é prêt à décoller, décoller, que é decolar em francês. Repete, décoller. Voilà l'atterrissage d'un avion. A aterrissagem de um avião. E lá, on décolle. On décolle, para dizer nós estamos decolando. Outra maneira de dizer é on est en train de décoller. On est en train de décoller. E para dizer que neste momento nós estamos em pleno voo, a gente vai dizer em francês on est en plein vol. On est en plein vol. Ou a gente pode dizer On est en train de voler. Nós estamos voando. Para falar de coisas que estão acontecendo em francês, você pode usar o presente e você também pode usar o en train de. E eu vou deixar os vídeos que eu já fiz sobre o assunto linkados aqui em cima ou na descrição deste aqui. e à ce moment-là, nous étions dans les nuages. Para dizer que neste momento aí nós estávamos nas nuvens. Em francês, nuvem é nuage. Nuage e claro que teve um pouco de Turbulence, turbulence. Il y a eu quelques turbulences para dizer que teve algumas turbulências, mas nota de gráfico. Et là, on voit la ville d'Orlando. Isso aqui nós estamos vendo a vila de Orlando, d'accord? On est prêt à, quem conhece esse verbo, em francês, aterrissar se diz aterrir, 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 ok? A aterrissagem é. L'atterrissage, mas eu já tinha falado para vocês um pouco mais no, ali, logo no início do vídeo, né? L'atterrissage. Et lá um kit l'avion. Um kit l'avion para dizer nós estamos deixando o avião. On a fait un excellent vol. Nós fizemos um voo excelente, gente. On a eu un très bon vol. Então, agora nós vamos buscar a nossa valise, que é a nossa mala, que também você pode ver com a palavra bagage, un bagage, cuidado que é masculino em francês, tá em português é uma bagagem, em francês c'est é un bagage. Un bagage, como praticamente todas as palavras que terminam em age, OK? E aqui nós estamos em uma navette, que a gente chama em francês une navette, une navette, que leva da parte des arrivées, das chegadas, aonde está les bagages, les bagages, ou seja, as bagagens, tá? e voilà lá um en plein vol e esta é est uma parte da cidade de Orlando perto do aeroporto e on lá dans na navete estamos na navete e chegamos na parte para buscar a nossa valise ou notre bagage que é nossa bagagem e ici, é o aeroporto de Orlando é o aeroporto de Orlando c'est très joli é bem bonito, né? E a un um sapin de Noël, uma árvore de Natal. E voilà, le tapis. Essa esteira aí, em francês, gente, a gente chama de tapis. Un um tapis de bagage. Le tapis é onde a gente pega a nossa mala e a nossa mala chegou. ela está arrivando, chegou bem. E voilà, c'est le début des vacances. Isso é o começo das férias. Gostaram desse vídeo? Escreva aqui nos comentários. Salut!